target right here. Vamos ver, juro que os gajos estão-nos a dar a ganda push, meu. Bem, Sherry, se tiveres uma peruca, podes começar já a meter. Podes começar já a meter aqui. Olha, olha, olha. Eu já estava. Olha. Chupa aqui na pizza. Chupa aqui na pizza. Esse é o pior emote que já meteram no jogo. Aí eu fiquei.